Svolta, Ornia! Horrible, ei! Pega aqui do muito! Pega aqui do seu! Agora nada, pode uma funda. Tá um bocado de vento. Lida que ela aguenta. Deixa eu ver com isso. Atrás de ti, Sérgio! Bem, Sérgio! Está bom, Sérgio! Coitada, mano! No canto! Olha, não marcou, mas já evitou, já merece os 50 euros. Bora, Diogo! Bora, Diogo! Olha aí! Olha aí, olha, já o rapaz tiraram a bola lá dentro da praça. Como? Com a grande defesa fez o homem. Foi. Hoje já merece o pisco. Não sei, mano. Repara, o árbitro não marcou, não é? Para mim é você, Não estava, havia vídeo árbitro. Não, eu já fiz aqui no vídeo árbitro, não dá. Bora, Ai, amiguinho, tu estás aqui, estás lá. Ah, estás. Outra. Boa! Está, Boa, temos que levar para o Benfica. De onde é o guarda-redes? Dá-me a Zé Pedro, já não sai do banco. Já não sai do banco. Agora tem que pensar já em outra posição. Bora, bora, sai! Para fazer mais treino. Olha o outro sozinho aqui atrás, pá! André, olha aqui no lado esquerdo, sai aqui, o gajo sozinho. É a primeira vez. Vamos mandar a bola para fora, vamos mandar a baliza. Oi. Agora é em e o gol não acerta fora do jogo. Vai daqui, não consegue ver. Se ficar 1-0, eles ganham. Já não há pena. Calma, Sérgio. Sérgio! Vê a que está em Vem, Daniel! Bora! Ei! Deixa eu organizar a equipa.
Ela vem cá, tia, sozinha. Bora, Sérgio, bora! Vem, Sérgio! Boa! Oh, meu! É isso, querido, é isso, querido! Ei, ei! Saiu! Puxa! Tocava o primeiro!